Essa é minha quebrada. Onde ter tudo é não ter quase nada. Cheia de gente de bem, que tem sua história contada de forma errada, marginalizada. Mas aqui a ideia sem curva é flecha mirada. Na TV, aquela solidariedade disfarçada de quem usa a nossa miséria para ter audiência sempre elevada. Oportunidade que é tudo, nada. Eu chorei a cada porta na cara. Família não liga, família dispara em te olhar com os olhos da decepção. Na rua, Diabo Reto e Bermudão ainda é mão na cabeça, deve ser ladrão. Por quê? Por quê? Quando essa gente vai entender que minha roupa não muda o meu jeito de ser? Acorda, parceiro. Abra teu olho. Pegue sua visão. Respeite a favela. Ou entre nela. Sinta a pulsação. Tem gente que desce, sobe. Tem gente que sobe, desce. O erro da gente é achar que domina aquilo que não conhece. Mas hoje eu vou te apresentar. Cheguei. A favela corta o preconceito, a discriminação, a gente bota pra virar. No respeito e no limite, nós nunca estaremos a sós, jamais. Nos bicos e vielas, nós somos uma só voz. E essa voz tem nome. E vai sempre falar do gueto, da favela. O nome é Igor Canário. Bem-vindo à minha quebrada! Quando eu falo, não é em vão. Entenda.
que a briga é isso, noiva? A rosa vai se condenar quando eu balanço. Entendedores, entenderão. Entendedores, entenderão. Entendedores, entenderão. O papo de vencer, papo de subir, papo de levar, se deixa cair, mas se cai levanta. Vá-se no céu se desistir. Que a vida é isso, irmã. Arruma seu banho e se entrega. Quando eu mando a sua minha juma, não é irmão. Entendedores entenderão. Vocês, eu acho que hoje é um dia muito especial para todos nós que viemos da favela, para todos nós que sabemos o que passamos para chegar até aqui. Muito obrigado a tudo isso, agradeço a Deus e a vocês. Sem Deus e sem vocês, canarianos, o canário não seria ninguém. Sejam bem-vindos à nossa quebrada! Vamos fazer, gente, ó. Eu vou trocar de roupa agora, porque eu preciso chamar o meu primeiro convidado, porque ele terá um show depois daqui. Então vai adiantar ao lado dele, porque ele veio na maior simpatia, na maior disposição, está presente, e ele vai cantar com a gente agora.